¿Está me procurando? Muy linda la música que usted tocó. Muito obrigado. ¿No habla castellano? Mucho poco. Se dice muy poco. Yo soy brasileño. Nos vamos a entender muy bien entonces. Me llamo Aurora. Antes la gente siempre acompañaba a los entierros. No. El sepulturero. Mas isso é uma preciosidade. Eu tentei fazer algumas funções quando volvi, mas não obtuve muito éxito. Estas películas são todas mudas e se não há alguém para acompanhar a função... Mas não tem nenhum músico nessa cidade? Teníamos uma vieja professora de música, mas também se morreu. Você não poderia acompanhar com sua música estas películas? Eu? Con su ayuda podríamos organizar por lo menos una función.